Gente, hoje a gente está aqui na Serrinha e a gente vai mostrar hoje, mais uma vez, pessoal, o seu Marcos, ele que mora aqui embaixo de uma furna, mora na caverna. A gente está levando algumas coisas lá para ele, que a gente conseguiu arrecadar aqui algum tempo depois. Pessoal, muita gente comentou no vídeo aí, no vídeo que eu fiz aí há 9 meses atrás, perguntando se eu tinha voltado no seu Marcos, né, para ajudar ele, para ver como é que ele tá. Gente, na verdade eu voltei aqui no seu Marcos, mas nem sempre quando a gente vem, pessoal, a gente encontra o seu Marcos no mesmo lugar. A área que ele vive é uma área muito grande. Então, o que acontece, né? A gente vem, às vezes ele tem se mudado de uma furna para outra, de um olho d'água, né, que é onde tem água, próximo da água. Às vezes ele está num lugar, às vezes ele já está no outro. Então, não é assim, simplesmente encontrar ele. A gente tem essa dificuldade de achar onde é que seu Marcos está, tá certo? E hoje a gente falou com um nativo aqui da região, da Serrinha. Essa localidade aqui é de Serrinha, né? O pessoal chamava ali embaixo, onde ele morava, de Cangaia. Mas aqui mesmo, a localidade é de Serrinha, tá certo? A gente falou com o nativo, vou já apresentar ele para vocês aqui. Ele vai nos conduzir até o seu Marcos hoje. E eu creio que vai dar tudo certo. Já não esquece, para apoiar esse canal, pessoal, deixa o seu like aí. Ó, é muito importante deixar o like, o joinha, tá certo? Compartilha esse vídeo aí, para que mais pessoas venham ter acesso aí a esse conteúdo. E não esqueça de se inscrever e ativar o sininho das notificações, tá bom? Vamos lá, pessoal, bora pro vídeo. A gente vai fazer uma caminhada boa ainda para chegar lá no Homem das Cavernas. Vamos lá, vamos com a gente. Pessoal, tô aqui com o nosso amigo Luiz Felipe. E aí, Luiz, beleza? E aí, pessoal? Ele vai com a gente lá fazer o vídeo. E eu também tô com o seu Gesso, ele que vai nos conduzir até lá o seu Marcos. Já lá, seu Marcos, como é que tá? Se Deus quiser, né? Se Deus quiser. Pronto, a primeira vez que eu tô vindo aqui no seu Gesso. Eu já tinha vindo outra vez aqui, mas ele não tava em casa, né? Procurando ele. Mas hoje vai dar tudo certo, se Deus quiser. Tá certo, hoje tá. Pessoal, estamos iniciando aqui a nossa caminhada até onde o seu Marcos mora. Estamos bem aqui em cima da Chapada da Serra. E o seu Gesso já pediu para levar as coisas aí pra gente, mas daqui a pouco a gente vai revezar e passar de um pro outro, né? Aqui venta bastante, você me perdoe se sair aí vento no áudio aí, mas é porque como a gente tá bem em cima da linha da serra, venta bastante. Pessoal, para você ver aí a imensidão de terra que o seu Marcos, onde o seu Marcos mora. Toda essa região aqui ele explora, pessoal. Então ele fica trocando de lugar, de furna, né, para morar. Toda essa região aqui, ó, de pé de serra, esse lado aqui que é mais baixo. É por isso que a gente tem a dificuldade de encontrar ele. Pessoal, para vocês verem aí o nível de dificuldade que a gente enfrenta. Olha só aí como é íngreme a descida aqui, ó. O senhor já está vindo ali devagar, eu já pedi o saco a ele, mas ele não quer me dar o saco. Mas tá aí, tá vindo aí. Tá vindo ali com o que a gente chama de cacete na mão, né? Olha aí. Seu Gesso, o acesso aqui não é muito dos bons não, né, seu Gesso? Não, o acesso aqui, o caba não tiver costume de andar nessa serra, não é muito bom. O caba mesmo já tem costume, mas... Se escorregar, já era. Se montou o banheiro aqui, não saiu lá embaixo, ó. Foi mesmo. Rapaz. Errou a moto aí, não sei qual é. Saiu aí embaixo. Aqueles caras de trilha, né? É. Aí tem muita pedra. É bem escorregadio por causa dessas pedras. Quando a gente veio aqui na última vez, a gente estava no inverno. Tinha muita maliça, muito espinho. Era bem fechado. Tá bom, né? Agora tá bom, tá aberto, né? Já estamos chegando, já, seu Gesso? Estamos chegando, pessoal. Mas a dificuldade para chegar aqui não é nada fácil. A gente tem que descer. Tudo que a gente tem que trazer para cá, a gente tem que trazer nas costas. Tudo. No lombo. Então a dificuldade aqui se torna bem mais maior. Aí. Eu falo isso porque muita gente no vídeo anterior que eu fiz, muita gente criticou, né? É porque não faz isso, porque não faz aquilo. Mas só quem vem, pessoal, é que sabe a dificuldade. Ainda tá cedo, agora é 9 horas e o sol tá muito quente já. Bem quente mesmo. E a gente tá aqui na luta.
Estamos aqui na luta para deixar aqui uma cesta, né, que a gente está levando algumas roupas pro seu Marcos. Aqui tem muitas bifurcações. Nem toda vereda leva até a casa dele. E vamos torcer, né, que a gente encontre ele em casa, né? Que a gente encontre ele na furna que ele mora. Bom dia, seu Marcos. Bom dia. Como é que o senhor tá? Tá bom. Graças a Deus. Podemos entrar? Pode entrar. A gente veio aqui lhe fazer uma visita. Seu Marcos, conte-nos aí como é que tá a vida por aqui. A vida tá boa, né? A vida tá boa. A vida tá boa. Como é que tá aí a solidão? Se sente muito solitário? Não, tô me sentindo solitário não, né? Uhum. Quase todo dia tem gente por aqui, né? Pessoal que trabalha aí nas terras, né? Trabalha, é. Às vezes eu dou uma saída pra ali, né? Uhum. Pra não ficar só, né? Aí eu tô com alguns anos que tô por aqui, mas eu tô achando melhor, né? Tô achando uhum. Tá achando bom aqui. Então, assim, é porque a gente fez um vídeo naquela vez que a gente voltou, né? E o pessoal falando que o senhor tava muito triste aqui, tava muito solitário. Não, tô não. Mas aí eu peço pro senhor mesmo explicar pras pessoas, né? Que o senhor tá, o senhor tá bem aqui nesse local, não tá? Tô bem. E aí, como é que tá a convivência com os bichos, com as cobras? Muita gente tem dúvida também. Rapaz, aqui, de vez em quando aparecia umas, né? Umas cobrinhas. Sim. Mas não é cobra pequena, é cobra grande, né? Uhum. De um lado, desse lado tem pra cá. O pessoal é quem tá dando notícia, essa bicha. Uhum. Né? Bicho grande, casca real, né? Casca real. Uhum. Aí até aparecendo, não foi só um e dois, não. Foi bem umas 10, não foi nada. Uhum. Como é que tá a saúde aí, seu Marcos? Tá... A saúde tá boa, né? Tá boa. Tá. Só nunca assim passou mal, assim, de ficar assim tonto, querer desmaiar? Rapaz, às vezes eu sinto uma tonturazinha quando eu vou descer num alto, subir, né? Uhum. Eu tenho aquela tontura. Pronto. E como é que tá a questão da alimentação aqui, seu Marcos? A questão da alimentação tá boa, né? O senhor recebe ajuda da localidade, né, também aqui? Sim, ajuda da localidade. Algumas pessoas doam alimentos pro senhor, doam roupas, né? As pessoas estão passando as coisas também aqui da Serrinha. Da Serrinha. Sim, aqui dos Picos. Dos Picos, né? Também ele ajuda. Isso é muito bom saber, viu? Assim, aí o pessoal mesmo daqui estão dando ajuda, né? O pessoal do João Matias, né? Uhum. É. Seu Marcos, no outro vídeo a gente ficou assim um pouco na dúvida. O que é que ele motivou, assim? Qual foi a motivação que o senhor teve para o senhor vir morar simplesmente assim na natureza, no meio dentro da furna? Qual foi, assim, a sua motivação para o senhor vir para cá? Motivação. O senhor teve algum desgosto? O senhor... Não tive desgosto, né? Porque eu tava com vontade de dar uma volta, né? Simplesmente o senhor saiu de casa. Sim. Eu vou contar de dar uma volta pra esses lados, né? Uhum. Mas não tive desgosto nem. Mas o senhor já morou, chegou a morar em casa por aqui? Ali. Sim, eu cheguei a morar em casa. Mas, só que não era sua, não era? Não era minha, não, era do rapaz aqui, do Gonzaga, né? Uhum. Agora que eu tive pra esse lado de cá. Tive pra esse lado de cá. Eu passei também um tempo ali perto do Cajueiro, né? Sim. Estava também no evento também. Aí ia pegar uma chuva, né? Sim. Mas não tinha nada perto desse ponto aqui ainda não, né? O outro ponto que eu fui encontrar foi aquele ali. Uhum. É. Só que lá era bem apertado, a gente passou lá. Bem pequenininho, baixinho. Só cabia mesmo só dormir praticamente, né? Sim, as coisas e dormir. É porque a gente fica se perguntando, né, o que motiva. O senhor trabalhava lá na sua cidade, lá em Itapajé, ou Ilhéusul? Eu estive arrumando um serviço de vigia, sabe? Ah, o senhor trabalhava como vigia? Sim, eu trabalhava como vigia. O serviço não era o serviço mesmo, mas só por conta mesmo do pessoal, sabe? Uhum. Recebendo por semana. Era bicharia, né? Uhum, era pouco, lado, né? Até uns vigias que estavam trabalhando nesse ponto, né?
E como que é a questão do dinheiro aqui pro senhor? Rapaz, o dinheiro tá com mais dinheiro que eu não pego dinheiro. O senhor gostou desse lugarzinho, né? Gostei desse ponto, né? Que os outros são apertados, né? É. Tem mais outros pontos aí também que é bom, né? Tem outros pontinhos que é bom também, né? Tem mais pontos que é bom. O senhor muda de acordo com a necessidade, né? O inverno quando chega, ou se tem muito inseto, animal. É. Pronto, a gente trouxe aqui, seu Marcos, pro senhor. A gente trouxe algumas bananas pro senhor. Deixa eu pegar aqui, né? Com licença. Vou mostrar aqui pro pessoal que a gente trouxe aqui algumas bananas pro seu Marcos. E também trouxe, vamos ver se a gente consegue desatar isso aqui, né, seu Marcos? É. A gente trouxe aqui também uma cesta, né? Ah, uma cesta. O nosso amigo Luiz, que tá aqui com a gente, né, Luiz Felipe, ele nos ajudou com R$70. Ah, R$70. Pra fazer essa cesta. E a gente completou o restante da cesta. E teve uma pessoa, eu coloquei o Pix lá naquele vídeo que eu fiz com o senhor. Teve uma pessoa que nos ajudou também, que eu quero até falar o nome dele aqui, que é o Aldenir Albuquerque. Aldenir Albuquerque Paiva. Ele nos ajudou aí com o valor de R$10, ele mandou o Pix pra gente. É, graças a Deus por isso. Aldenir, muito obrigado, muitíssimo obrigado a você que nos ajudou, a você que contribuiu, tá certo? Infelizmente, muita gente comentou, mas só o nosso amigo Aldenir que se manifestou. Tá certo? E o seu Marcos está abrindo aí, que ele vai tentar tirar pra gente. Aqui tá a banana. Seu Marcos, eu trouxe umas roupinhas pro senhor também, a gente conseguiu... Pode tirar, tá desse lado aí, ó. A gente conseguiu arrecadar algumas roupinhas. Deixa eu lhe ajudar aqui. Pronto, desse lado aí, isso. Não são tão novas... Já são roupas usadas que... Deixa eu puxar aqui. Isso. Mas dá pra usar no dia a dia. O senhor usar por aqui pra fazer algum... O senhor ir na cidade, o senhor ir ali na localidade, né? Aí eu queria que o senhor tirasse aqui a cesta. Pra o senhor mostrar pro pessoal, né? A cesta é essa aqui, né? Isso. Isso. Pronto. Essa cesta aqui a gente conseguiu fazer ela, graças a Deus. Acredito que o senhor, tudo que tem aqui, eu acredito que o senhor consuma, né? É. Tem o óleo, tem a bolacha, tem o café, tem rapadura, tem feijão, tem arroz, tem massa de milho. Eu trouxe um isqueiro pro senhor. Ah, você trouxe um isqueiro, né? Trouxe. Tá. Eu acredito que o senhor precisa bastante aqui, né? Estou precisando de um isqueiro, né? Um isqueiro, eu trouxe também velas. O senhor usa vela aqui ainda? Uso vela. Pronto, a gente trouxe algumas velas aqui pro senhor. A gente trouxe o sal também. Sim. Trouxe o macarrão, o leite. Tá aqui o leite aqui. Tá. O arroz. Tá aqui o isqueiro aqui, bem no fundo. Isso, isqueiro, a massa de milho, que é o... Não sei se é flocão que a gente chama, né? É. Aí trouxemos feijão também e óleo. É. Aí, ó, cesta. Essa cesta dá pra quase comer, né? Dá pra mais de mês, não dá? Dá só pro senhor. É. O senhor come muito? Não, é pouquinho, né? O senhor come um pouquinho, né? Até pelo físico do senhor a gente percebe que o senhor come um pouco. É. E como é que tá a dormida? A dormida tá boa, né? Tá boa. Tá. O senhor continua dormindo aqui no mesmo cantinho? Continua dormindo no mesmo ponto, né? Pronto. Continua dormida tranquila, né? Uhum. Dormida tranquila. Só o senhor natureza. É. O senhor tinha falado pra gente, seu Marcos, que o senhor tinha documento, né? Só que não tava com o senhor. Sim, eu tinha meus documentos, mas eu perdi o Itapejé. O senhor perdeu, aí não tem documento, não tem. Se encontra com documento. Estou sem documento, né? Porque o senhor não tem nada, né? Nem certidão, nada. Nem certidão, nenhum documento, né? Nenhum. Meu Deus. Não, perdi o documento. A sua família sabe que o senhor tá por aqui, que sabe. O senhor mora aqui? O pessoal, minha família sabe. Uhum. Tia, parenta, né? Uhum. O pessoal do lugar também se voltou por aqui, né? Uhum. Vamos mostrar um pouquinho aqui da casa do seu Marcos. Não mudou muita coisa, né? Não aqui da nada. Sua morada aqui, né? Não mudou nada. Tá do mesmo jeito. Tá, né? Do mesmo jeitinho. Do mesmo jeito, suas roupinhas aí. É, mesmo jeito. Suas roupinhas, o seu pote ali. É. O pote o pessoal parece que levaram ele, né? Rapaz. Sim.
Eu passei um cara, eu um senti... dia pra cidade baixa, a pessoa levar, né? Eu não acredito não, que roubaram o seu pote. Sim, mas arruma outro depósito de água, né? Quer dizer que andou gente aqui roubando o seu pote? Sim, apareceu gente por aqui até pra cidade baixa, né? Rapaz, depois mas... Levaram o pote, né? Agora eu tô assim, admirado, viu? Sim, aí quando der certo eu vou arrumar um depósito de água, um balde, uhum. Grande. Como que o senhor faz pra arranjar água aqui? Aqui a água aqui é aqui em cima, né? Uhum. Tem uma cacimba pra ali, não, né? Um olho d'água, né? É. Aqui embaixo também tem outro, né? Uhum. É. O seu Marcos cozinha ali, naquele espaço, e dorme aqui, né, seu Marcos? É, dorme aqui. Dorme nesse cantinho aí, tem até a marca dele aí. É. Dá pra ver que ele dorme de lado, é. Né? É. Você tem a marca dele aí, né? É. Dá pra ver que ele dorme meio direitinho de lado. Ah, é. E aqui as panelas dele. É. Enfim. Coisa. É, pessoal, a gente estava ali conversando com o seu Marcos. E eu voltei aqui para conversar com o seu Gesso. E a gente percebe, né, seu Gesso, que o seu Marcos, às vezes, ele não fala coisa com coisa, né? Eu vi ele falando aí com você, que eu soube cascavel. Cascavel aqui foi extinta há mais de 60 anos. Não tem mais cascavel por aqui, né? Tem não. Outras cobras tem. Uhum. Uma caninana, jiboia. Isso. Cobra de coral, jararaca. Cobra de cipó. Cobra preta, cobra de cipó. Uhum. Aí tem. A gente percebe que ele tem tipo um transtorno, um pequeno transtorno, é. Né? É. Tem tipo quem é assim, doente mental, assim, pro jeito dele, né? Porque acaba vivendo uma vida dessa que ele vive. Dizer que é boa, né? Uma vida desse jeito aí, na solidão. Sozinho aqui na serra dessa aqui, abandonado. Uhum. E é que é a vida dessa aqui, não é? É meio... Bem triste, né? Triste, viu? O Luiz Felipe está ali conversando com ele ali dentro da furna. E a gente está vendo aqui, né? Ao redor não tem nada, nada mesmo. Nada. Só pedra e árvore seco, é, né? Seca, tá. Então é algo assim bem, bem difícil, uma realidade bem difícil. Porque ele está assim, se não fosse as pessoas para ajudar, eu acho que ele... Tava passando fome, eu já tinha morrido. O rapaz que faz essas filmagens e o rapaz que vem, o colega meu que vem, traz, uhum. Outros, mas não fosse. Já tinha morrido. Já tinha, né? Morrido de fome. Uhum. Ele tá bem magrinho de passar fome. Tá magro. Tá bem. Ele era bem forte, então, ele. Ele era morava forte. Ele morava nos picos, ele era bem forte. Uhum. Aí tá bem descaído. Tá. Tá. A Bíblia diz, né, que a gente tem que ajudar sem olhar a quem. Mas aí fica a critério aí das pessoas, né, que tem muita gente que critica, tem muita gente que elogia. É. Enfim, mas é um negócio bem complicado, pessoal, a gente morar dessa forma, como ele mora aí, ali a entrada da moradia dele, né. Seu Gesso, muito obrigado aí por ter nos guiado até aqui. Certamente a gente não teria chegado, porque tem muita bifurcação, tem muita vereda, muito caminho que vai para um lado, vai para outro, viu? Nossa. Muito obrigado. E eu vou dizer, meu colega meu, e é nós. E é nós. Nós estamos aqui juntos. Que bom, graças a Deus, viu? Beleza. E o nosso amigo Luiz. Valeu, Luiz. Valeu e obrigado aí por você ter me convidado, né, pra gente estar visitando aqui o seu Marcos, né? Conhecendo a história, né? Fiquei muito curioso para conhecer ele e graças a Deus hoje deu certo, né? Pronto. Através de você... E do seu Gesso, né? Seu Gesso. Que nos guiou até aqui. Então diga como seu Gesso. É nóis. É nóis. Então é isso, pessoal. Estou finalizando esse vídeo por aqui. Agradecendo aí a quem ajudou, né? A quem contribuiu. Agradecendo aqui o seu Marcos, que nos recebeu mais uma vez aí na furna, né? Onde ele mora aqui, a moradia dele. Obrigado, seu Marcos, por ter recebido a gente, viu? Nada. E se Deus quiser, em breve a gente volta de novo para ver como é que o senhor está. É. De saúde, como é que o senhor está aí. É. Pelejando com a vida, né? É. Deixe seu like no vídeo. E se puder, espalhe esse vídeo para muitas pessoas. Compartilhe aí esse vídeo aí nos grupos de WhatsApp, aí com os familiares, com os amigos, tá certo? Deixe seu like e o seu apoio aí pra gente, tá certo? Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Tchau, seu Marcos. Tchau. Abraço. Abraço pra você também.